Inspira, expira, som, tome consciência do ar passando pelo seu nariz, chegando ao seu pulmão e saindo pelo seu nariz. Som. Som. Procure sentir um fiozinho de gratidão pelo ar que entra dentro de você, te mantém vivo. E sai de você, te purificando, te rejuvenescendo. Inspire, expire, procurando praticar um suave sentimento de gratidão pelo ar que entra pelo nariz e sai pelo nariz. Consciência na região do coração, consciência no processo de batimento do seu coração. Procure ter um pouco de consciência da pulsação do seu coração e do trabalho que ele faz para você ficar vivo. Estabeleça um suave sentimento de gratidão pelo seu coração, pelo serviço que ele faz ao seu corpo, pela vida que ele ajuda a manter no seu corpo. Sentimento de gratidão por todas as suas veias, artérias, capilares, espalhando do seu coração e sendo bombeado por todo o seu corpo. Sentimento doce, suave de gratidão na região do coração, sendo bombeado por todo o corpo, irrigando todas as suas células de gratidão. Todas as células do seu corpo recebendo
A gratidão vindo do seu coração, sendo bombeada, sendo alimentada e nutrida, cada célula do seu corpo. Um pouco de consciência no topo da cabeça. Um pouco de luz no topo da cabeça. Gratidão aos nossos mentores. Os nossos mestres, guias, todos os seres de luz que banham a nossa existência com sabedoria, com luz, com afetividade, com compaixão, com paciência. Perseverança. Um delicado sentimento de gratidão por todas as pessoas que na nossa vida foram canais de aprendizado para o nosso desenvolvimento espiritual. Gratidão transcendendo o espaço e o tempo, encontrando as pessoas e as situações e as coisas que ajudaram a gente a perceber, a vivenciar um estado de aprendizado e descoberta espiritual. Suave e profundo sentimento de gratidão, podendo se expandir um pouco mais para incluir as pessoas, situações, lugares que no primeiro momento foram difíceis de serem percebidos como parte do nosso processo espiritual. E que depois de um tempo a gente conseguiu reconhecer o quão importante essas pessoas, situações e eventos nos ajudaram a amadurecer, a crescer espiritualmente. Essa gratidão ela vai se estendendo de uma maneira suave, generosa, carinhosa, para incluir ainda um pouco mais de pessoas que a gente ainda tem
dificuldade de perceber nesse momento o quão benéfica elas são para nossa vivência, para nosso despertar espiritual, para que nós possamos ser pessoas mais íntegras e evoluídas dentro do nosso próprio processo. Agora uma gratidão que já é do tamanho do planeta Terra. Todas as pessoas, situações, ambientes, coisas estão nesse planeta nesse momento. Também são dignas de gratidão. Nossa Mãe Terra, que nos sustenta, que nos ampara e que nos acolhe. Gratidão do tamanho de uma terra gigante, com a sua atmosfera protegendo a vida nesse planeta, envolvendo com uma camada de proteção e acolhimento da vida nesse planeta. Gratidão do tamanho da terra com a atmosfera, por tudo que existe dentro desse planeta. Permita no seu coração esse sentimento de gratidão purificar sua existência. Gratidão permite libertação. Gratidão à lua, ao sol, aos planetas, por serem veículos do nosso aprendizado kármico, nosso aprendizado espiritual. Todo o sistema solar, todo o karma do presente, do passado e do futuro, todo ele faz parte do divino. Gratidão, a consciência suprema, a Deus, ao divino, a Deus, o que você preferir.
Surai Pandita Pandapa Oh que Jararuk Payam Rachanashanam Tataramisham Vedaushadina Ataramisham Vinashadi Om Shant Shanti Inspira, devagarzinho, convide a consciência a retornar ao tamanho macroscópico. Permita, se for o caso, dar uma bocejada, uma espreguiçada. Muito cuidado com o brilho do computador. Se for o caso, e você está pronto para dormir, apenas desliga o celular, fecha a tela do computador, ainda de olho fechado, cultivando esse estado interno. Se ainda precisa fazer alguma outra coisa, procure olhar para bem longe da tela, de preferência para nenhuma luz muito forte. E vai fazendo um pouco de massagem no ouro, na cabeça. Deixe que seus olhos vão abrindo bem devagarzinho. Milímetro por milímetro, ainda olhando para fora do computador. Permitindo o seu corpo novamente se adaptar a uma dimensão mais macroscópica. Antes de ir bem de sua slide e voltando a atenção para o computador e apagando ele, se for o caso. Mas tem.